Olá, pessoal, sejam bem-vindos aqui ao nosso primeiro Congresso Estratégico Cartórios, aqui no Estratégia Carreiras Jurídicas, um evento 100% gratuito para auxiliar a tua preparação para o estudo de cartórios. Pessoal, para quem ainda não me conhece, deixa eu me apresentar antes de nós começarmos o nosso webinário. Eu sou Rogério de Vidal Cunha, eu sou juiz de direito no Tribunal de Justiça do Estado do Paraná. Professor aqui no Estratégia Carreiras Jurídicas nas disciplinas de Direito Processual Civil e Direito Tributário, gente. E antes de começar a, a nossa aula, a nossa palestra, nosso webinar, vamos pedir para vocês aí conferirem se está chegando direitinho o nosso vídeo, se o áudio está chegando legal, se não está picotando, né, se não está chegando com robotizado ou nada. Então é, chegando, estando tudo direitinho, a gente começa aqui, a gente sempre tem esse comecinho, esse tempinho, para que possamos é, trabalhar, né, para que vocês tenham a melhor experiência possível com as nossas aulas online e ao vivo, né? E depois quem vai nos assistir também pelo, pelo YouTube, que tá? vai ficar gravada essa, essa aula, também vai poder acompanhar. Então, pessoal, ninguém falou que está errado, pelo que eu estou acompanhando aqui no meu... É, retorno do YouTube tá pelo menos o vídeo tá chegando direitinho não tá pixelado não tá nada então vamos começar aqui a nossa conversa no primeiro congresso estratégico de cartórios quando o meu amigo Paulo Souza grande civilista me pediu para falar eu falei obviamente quis falar obviamente, sobre direito tributário e por que isso né? direito tributário nós temos dois tributos que interessam mais a atividade notarial e registral, que é são o ITCMD e o ITBI. Né? Na verdade, o ISS a partir do julgamento do Supremo Tribunal Federal que entendeu que as atividades notariais e registrais eh, representam o fato gerador da incidência do ISS ganha relevância, mas ganha uma relevância para o notário para o registrador, né? Que ele vai ter um pagamento de tributo a mais. Decisão né? até um tanto discutível, né? já que o notário já paga o imposto de renda pelos seus valores, mas tudo bem, é, tributação é pela atividade, não pelo agente. Mas os dois tributos é, mais relevantes para essa atividade são justamente o ITCMD e o ITBI. Uma coisa interessante é que quando a Constituição de 88 distribuiu as competências tributárias, ela adotou uma técnica. De entregar a cada pessoa política, em relação aos impostos, determinados fatos geradores. Então, a ideia que a Constituição teve é de entregar a cada uma das pessoas jurídicas determinados fatos geradores. Então, entregou lá para a União como fato gerador a industrialização, que é o IPI, a importação, que é o imposto de importação a exportação, que é o imposto de exportação, as operações financeiras de câmbio, crédito, de seguros, que é o IOF. E para os estados e municípios, e nesse, nessa divisão, ela muitas vezes dividiu o mesmo imposto, o mesmo fato gerador, em duas competências diferentes. E esse mesmo fato gerador ganha dois nomes, ganha o nome de dois impostos. Nós vamos ver isso nos serviços, quando a Constituição otorga aos estados os serviços... De telecomunicação e transporte interestadual e intermunicipal, e outorga aos municípios os serviços residuais. Então veja, é o mesmo imposto. O imposto é sobre serviços. O conceito o fato gerador é prestar serviço. Só que dependendo do serviço, esse fato gerador é entregue tanto aos estados quanto a, aos municípios. A mesma coisa com a propriedade territorial. Se for rural é da União se for urbana do município. Com a transmissão de bens, com a transmissão de bens, a Constituição fez exatamente a mesma coisa. Tanto que quando vocês leem o Código Tributário Nacional, vocês não veem referência é, diferenciadora entre TCMD e TBI. Vocês veem o capítulo do imposto sobre transmissão. Porque era um imposto só até 88. Em 88 nós tivemos a cisão. O fato gerador... É o mesmo, transmissão de bens. O que muda são os, as circunstâncias acessórias ao fato gerador que vão qualificar este fato gerador como um tributo estadual ou como um tributo municipal. Para os estados, a Constituição otorgou o imposto, o fato gerador transmissão de bens, com a circunstância causa mortes ou doações. Para os municípios ela também outorgou o fato gerador transmissão de bens, mas transmissão de bens por ato inter vivos, por que não decorra da causa mortes e seja um ato oneroso, ou seja, não seja doação. Então, basicamente, o ITBI, o ITBI, ele é um imposto que tributa a transmissão de bens. Só que com duas circunstâncias. Essa transmissão acaba sendo residual. A Constituição fez muito isso, de ir entregando competências residuais aos municípios. Pessoalmente, eu acho que foi uma péssima escolha do legislador constituinte, porque ele pegou o fato gerador que mais se desenvolveu nos últimos 70 anos, que é as telecomunicações, e entregou para os estados e deixou os serviços residuais para os municípios. Eu garanto para vocês que. Se fizesse o contrário, os municípios não estar todos ricos. Não ia ser como hoje prefeito pedindo PIRES e PIRES na mão. E eu passei muito por isso. Porque antes da magistratura eu fui oficial de Justiça Federal, na Justiça Militar Federal, e antes da Justiça Militar eu fui procurador municipal. E como procurador municipal eu já tive que acompanhar prefeito para ir lá em gabinete de deputado, gabinete de ministro, com o pires na mão pedir repasse de verba. Mas por quê? Porque a União concentra, a União e os Estados concentram as melhores verbas. Mas vamos lá! Vamos trabalhar um pouquinho sobre como. Quais com são as características do ITBI. A primeira característica é que ele é um tributo eminentemente fiscal. O que, que quer dizer isso? Primeira coisa, sempre que a gente fala em direito tributário, e a gente está falando aqui especificamente em relação a concursos, nós temos que estar preparados para a resposta de primeira fase e de segunda fase. Então vamos lá. Quando eu falo em concurso público, eu estou falando sempre em imposto eminentemente ou substancialmente fiscal. O que, que quer dizer isso? Todos os tributos têm ambas as naturezas. O que eu quero dizer com isso? Vamos pegar o mais extrafiscal de todos os impostos, que é o imposto de importação. O imposto de importação, ainda que ele tenha uma grande natureza extrafiscal, de intervenção do Estado na economia, ele também arrecada. Ele também tem eficácia arrecadatória. O imposto de exportação, que tem grande atividade de intervenção do Estado na economia, também arrecada. Então, o imposto ele é eminentemente fiscal, porque ele tem mais função fiscal do que função extrafiscal. No caso do ITBI, a grande função dele é arrecadatória. Ele busca gerar recursos para o município por meio da tributação daquele fato gerador. Ele não tem, na essência, uma atividade de intervenção na economia. Eventualmente ele pode ter, porque o município Supremo já decidiu que não há problemas em redução de alíquotas, alíquotas menores conforme a operação. Então, por exemplo, é normal que determinados municípios tributem de forma mais baixa as operações de permuta, por exemplo. Identificando o quê? Identificando uma realidade fiscal de que muitas permutas são feitas por meio de simples compromisso, simples contrato, instrumento particular não são levadas a registro e não são levadas a registro porque elas geram ônus para ambas as partes, para quem entrega o bem e para quem recebe. Ambos os permutantes eles acabam tendo de pagar dois registros, duas escrituras ou pelo menos uma escritura né, de permuta mais dois registros. Acabam pagando dois ITBIs. Então, para diminuir a informalidade, os municípios fazem o quê? Reduzem a alíquota. O Supremo a gente já vai ver, entendeu que é constitucional essa prática. Vejam, é uma forma de intervenção do Estado na economia, porque a utilização do tributo, não só com a arrecadação, mas também para a própria regularização da atividade fiscal. Então, essa é a principal característica. A segunda é que ele é um tributo de natureza real. Isso quer dizer o quê? A tributação, ela leva em conta o objeto da tributação. E aí é irrelevante a demonstração de capacidade contributiva do sujeito passivo. Essa capacidade contributiva, ela já é aferida pelo próprio valor venal do bem. Eu não preciso ter alíquotas progressivas em razão do valor do bem pelo simples fato de que a própria natureza da coisa já indica a capacidade contributiva. Isso é muito claro nos impostos reais. Vejam, quem compra um imóvel de 10 milhões de reais demonstra muito mais capacidade contributiva de quem compra um imóvel de 200 mil. Mas quem compra um imóvel de 10 milhões de reais paga um valor de ITBI muito maior do que quem compra um imóvel de 200 mil reais. Então não preciso de alíquotas progressivas. A própria, a, a própria é, O próprio objeto da tributação já demonstra já indica e já dá os elementos da existência ou não de capacidade contributiva. Então eu não preciso. O que, que reforça isso? A súmula 656 do STF. É inconstitucional a lei que estabelece alíquotas progressivas para o ITBI com base no valor venal do imóvel. Qual é o fundamento do Supremo? É isso que eu acabei de falar, que o próprio valor venal do imóvel já indica a capacidade, é um elemento aferidor da capacidade contributiva do sujeito passivo. Beleza? Então vamos lá. Qual é o problema disso? Não tem nada. Eu não, não discordo da súmula. O problema é que, posteriormente, quando o Supremo julgou o ITCMD, o Supremo Tribunal Federal entendeu que o ITCMD. Pode ter alíquotas progressistas em virtude do valor do Monte mora. Por que isso? Porque o Supremo entendeu nesse caso que apesar de ser um imposto real, porque o fato gerador é o mesmo, a transmissão, o ITCMD admite essa variação de alíquota para identificar de melhor forma a capacidade contributiva do sujeito passivo. É difícil? É. Eu sempre digo assim, eu brinco muito com os meus amigos são professores de, de direito civil, de direito empresarial, que são direito administrativo, que são disciplinas com muito menos alterações. Ainda tem alteração substancial eh, na legislação, como agora na Vale de Licitações. Eu não tenho tantas divergências assim. Eu tenho divergência pequena jurisprudencial tal. Mas no direito tributário, nós acabamos vendo eh, a jurisprudência tributária ser muito inconsistente com os fundamentos da disciplina. Esse é um caso. Esse é um caso. Vejam, eu não tenho problema com nenhuma das duas escolhas jurisprudenciais. Não tem problema nenhum. Com o ITCMD ter alíquotas progressivas, desde que o ITBI também tenha e vice-versa. O meu problema é esse. Mas o que eu tenho recomendando para vocês que estão estudando para cartórios? Minha recomendação é ter em mente essa divergência: que para o ITBI é inconstitucional alíquota progressiva, para o ITCMD não é. Isso aqui é julgamento com repercussão geral, portanto, é julgamento vinculante. Bom, então vamos começar, vamos falar um pouquinho sobre o fato gerador do ITBI. O fato gerador do ITBI, ó, segundo o artigo 35 do CTN, é o quê? A transmissão, a título oneroso, da propriedade ou domínio útil de bens imóveis por natureza ou acessão física. Então, primeira coisa. Eu tenho uma delimitação em bens imóveis. Em bens imóveis. Ou os direitos reais sobre esses imóveis. Imóveis ou direitos. Não sei porque eu insisto em escrever porque a minha letra é horrível. Ou direitos reais. Salvo os direitos reais de garantia, porque aqui não há efetivamente transmissão de nada. Nos direitos reais de garantia, eu tenho somente uma vinculação de um bem para o cumprimento de uma obrigação de natureza civil. E aqui, quando eu delimito nos imóveis, eu estou dizendo que a transmissão de bens móveis não está sujeita nunca ao ITBI. A transmissão de bens móveis, ela vai ocorrer como? Se se tratar se se tratar de uma negociação habitual, onerosa e habitual, ou que em volume indique a natureza mercantil, eu tenho a incidência do ICMS. Se for uma, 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 trans, uma transmissão de bens móveis por doação, eu tenho o ITCMD. Então essa é a lógica. Vejam, a transmissão a título oneroso de bem móvel sem habitualidade ou sem quantidade, que indique a existência de atividade mercantil é um fato atípico para o direito tributário. Não representa fato gerador de imposto algum. Se eu pego o meu bem, se eu tenho meu telefone celular e eu resolvo vender para o Eric, que está nos acompanhando aí lá em São Paulo na transmissão, nos ajudando aí com a transmissão. Tem o pessoal de estratégia da parte técnica, a gente não consegue fazer metade das nossas. nem metade a gente consegue, né? Porque. Professor de Direito, para estar configurando o programa de transmissão de vídeo, chave de vídeo, não sabe nada disso. Então, pessoal, é essencial. Então, eu resolvi vender o meu celular para o Eric. Ótimo. Que imposto incide? Imposto nenhum. Agora, o Eric chega para mim e diz: pá, professor, o pessoal gostou desse celular que o senhor me vendeu? Já que o senhor mora em Foz do Iguaçu, eu não consegue ali no Paraguai e trazer. É, e trazer mais uns três ou quatro de celular aí para para me vender, para que eu possa revender por um preço melhor aqui em São Paulo, e aí eu vou lá, pego três celulares e eu revendo para o Eric. Bom, já tem habitualidade. Eu já fiz uma vez, eu estou fazendo a segunda e depois a terceira. Ou volume. Ou volume, eu vou aqui e compro, por exemplo, cinco, 200, 300 camisetas iguais numa, numa loja dessas de, de fábrica aqui, ou num outlet, que é muito comum aqui em Foz do Iguaçu, e leva para vender em São Paulo. Óbvio que ninguém faz isso, porque São Paulo tem roupa muito mais barata que aqui. Mas eu tenho um volume que indica atividade mercantil. Fora esses casos, a transmissão de bens móveis, ou ela gera ICMS, ou ela não gera imposto nenhum. Então, qual é o objeto da tributação? A propriedade ou os direitos reais? Ressalvados os direitos reais de garantia. Então, olha aqui, vai incidir ITBI na transmissão de propriedade. Na transmissão de direito de superfície, na instituição de servidões, no uso fruto, no uso, no direito de habitação, no direito do promitente comprador de imóvel, essa a gente já vai ver que a rigor não incide, mas no penhor, na hipoteca, na anticrese não incidirá. Vai incidir sobre a concessão de uso para fins de moradia e na concessão de direito real de uso. Todos esses aqui incidirão o desculpem todos esses aqui incidirão o ITBI menos esses três aqui que estão fora pelo fato de que eles não representam efetivamente não representam efetivamente transmissão de propriedade essa transmissão dos direitos essa transmissão dos direitos reais ela pode ocorrer tanto por meio de compra e venda, no caso da propriedade, quanto cessão de direitos, permuta ou mesmo arrematação. Ou mesmo arrematação. Qualquer transmissão onerosa... onerosa. Rogério, a permuta não é onerosa. A permuta é onerosa. Onerosa para os dois. Eu vou trocar o meu terreno no, na Vila A, por um terreno lá perto do, do, parque, da, do parque Nacional do Iguaçu, então eu não tenho ônus de entregar o meu terreno e o outro não tem ônus de entregar o terreno dele? Ó, oh, contrato oneroso, não tem dúvida nenhuma em relação a esse fato, a essa circunstância. Perfeito, sem dúvida nenhuma. Show? Agora, sempre que eu falo em transmissão, eu estou falando em transmissão, portanto, aquisição derivada. Sempre que eu tenho a aquisição da propriedade derivada, eu vou ter o fato gerador do ITBI. Agora, quando eu estou diante de quando eu estou diante de uma transmissão originária do ITBI da propriedade, eu não vou ter incidência do ITBI. Exemplo, uso o Capião Vejam, é muito comum que se tente, isso é uma coisa importante lembrar, porque às vezes se pede Cafezinho do Friends, às vezes se pede é, capião extrajudicial, não vai incidir, não vai incidir TBI. E não vai incidir TBI por quê? Pelo fato de que é uma hipótese de transmissão originária, não é uma transmissão derivada. Pessoal, vamos voltar aqui. Ó, a gente vai trabalhar muito com jurisprudência na nossa aula. Eu sempre trabalho com jurisprudência. Por quê? Jurisprudência em direito tributário é uma das fontes mais importantes. E por que, que ela é importante? Porque a lei seca em direito tributário é mais limitada que em outras disciplinas. Direito civil: o sujeito tem 2 mil artigos para colocar na prova. Se vai botar parágrafo, inciso, a linha, dá quase 5 mil. Direito constitucional, ele tem quase mil. É, se botar parágrafo, alínea, inciso, tudo. Direito tributário, nós temos do artigo 146 até o artigo 157 da Constituição. Ah, Rogério, mas tem muito parágrafo, tem muito inciso. Tem. E depois, nós temos o artigo 3º, o artigo 4º, dali em diante, praticamente, o artigo 19, que costuma ser cobrado, às vezes, e o artigo 7º. Depois eu já vou lá para o artigo 90, o artigo 200. Então, o direito tributário tem 300 artigos mais ou menos cobráveis em prova. Por quê? Porque é muito difícil. É, mesmo que se bote a lei complementar 87, o ICMS, a lei complementar 116 e a lei complementar 123, que tem o simples, não vai a 500 artigos. Bom, 500 dispositivos, somando tudo. Então, qual é a doutrina? Pensa mais divergência. Divergência que doutrina tributária. E aí a jurisprudência? A jurisprudência tem divergência também, Rogério. Sim, mas na jurisprudência eu tenho o jurisprudência em teses, eu tenho julgamento repetitivo, eu tenho súmula e eu tenho ADI. Tudo isso, jurisprudência pacificada. Isso são fontes seguras. Então vamos lá, olha esse, esse essa, tema 18 da jurisprudência em tese sobre impostos municipais. E vai dizer: o fato gerador do ITBI é a transmissão. Do domínio do bem propriedade, não incidindo o tributo sobre a promessa de compra e venda na medida em que se trata de contrato preliminar que poderá ou não se concretizar em definitivo. Este sim, ensejador da cobrança do aludido tributo. Vejam, se o fato gerador é a transmissão do domínio, a transmissão da titularidade da propriedade, o compromisso de compra e venda, a promessa de compra e venda, não pode. Ser fato gerador do imposto. Pelo simples fato de que ele por si só não transmite. A transmissão vai ocorrer com base no fato gerador. Vai ocorrer com base no registro. E como não há registro, não tem fato gerador. Voltando aqui. Ó. O fato gerador só se aperfeiçoa com o registro da transmissão do bem imóvel. De modo que os contratos de gaveta o que a gente chama que é o compromisso de compra e venda não admite por quê? Porque a transmissão, a tradição não se compreendeu, não se completou. E pelo mesmo motivo, eu sempre vou estar falando de uma transmissão de posse derivada. Por isso que na hipótese de aquisição originária, como eu uso o capião judicial e extrajudicial, não vai incidir o fato gerador. Olha só, de novo jurisprudência para vocês. Né, sobre os contratos de gaveta. O tema com repercussão geral 1024, 1124. Esse tema foi julgado agora em 2021 pelo STF. Questão certa na prova de vocês. O fato gerador do imposto de transmissão intervivos de bens imóveis somente ocorre com a efetiva transferência da propriedade imobiliária, que se dá mediante o registro. E dá mediante o registro. E esses vão dizer uma coisa, "Mas Rogério, então por que, que o cartório cobra o ITBI na escritura?" Por quê? Já é um ato de comprovação de regularidade fiscal para lavrar. Tudo bem. Mas e se depois anular essa escritura pública? A parte tem direito ao tributo? Tem. Ó, decisão do STJ saiu no informativo 644, se eu não me engano. A nulidade do negócio jurídico de compra e venda de imóvel Viabiliza a restituição do valor recolhido pelo contribuinte a título de ITBI. O que o STJ está nos ensinando aqui? O que o STJ está tá, tá dizendo? Qual é o fundamento que o STJ chegou para dizer isso? Para dizer o seguinte: anulada o negócio jurídico de compra e venda, anula-se o registro. Se anula-se o registro, não ocorreu o fato gerador. O fato gerador pressupõe a transmissão, a transmissão válida da propriedade. Então, se eu tenho, então, se eu tenho naquela circunstância a nulidade, e vejam, nulidade, nulidade é efeito ex tunc retroage, é como se nunca tivesse ouvido aquela transmissão de propriedade. Logo, quem pagou o tributo tem direito a ser restituído desse tributo pago. Simples, né? Vamos lá, vamos seguir então falando. A gente segue a gente vai falando um pouquinho de cada coisa. Vamos falar então dos contribuintes irresponsáveis. Gente, o artigo 42 do CTN, ele estabelece que o contribuinte do imposto é qualquer das partes na operação tributária tributada, como dispuser a lei no caso municipal. Então olha só, o Código Tributário ele simplesmente Reforça, delega que cabe ao município a definição do sujeito passivo. Vejam, o município ele pode livremente, dentre todos, todos aqueles que participam daquelas transmissões onerosas, escolher quem será contribuinte tributário. Quando ele escolhe quem será contribuinte tributário, ele pode, nada impede que o município, a escolher um dos lados, uma das partes naquela operação coloque a outra como responsável tributária. Por quê? Porque a lei permite. Vejam, os dois, os dois têm vinculação com o fato gerador. O contribuinte, vinculação direta e o responsável, vinculação indireta. Quando eu escolho, por exemplo, na sessão de direito o cedente como contribuinte, nada impede que o município escolha o cedido, o cessionário como cedido, o cessionário como responsável tributário. Na permuta, o município pode dizer, por exemplo, que cada um dos permutantes é responsável, é contribuinte pelo imóvel que adquiriu e responsável pelo imóvel que entregou. Consegue entender a lógica? Nas demais transmissões, geralmente se coloca que o adquirente é o contribuinte. Mas, isso eu digo para vocês, quem já foi procurador, quem trabalha. É, há quase 10 anos em juízos da fazenda pública. Geralmente, as legisla... em várias comarcas, né? geralmente as legislações fazem exatamente isso. Que é colocar o quê? Colocar o não, a contraparte, como responsável tributário. Então, no caso de compra e venda, o comprador, geralmente, é o contribuinte do imposto de transmissão de bens intervivos. E aí a legislação coloca o. Vendedor como responsável. Se não houver o pagamento, a Fazenda Pública busca esse valor do vendedor. Mas eu tenho uma, uma figura importante que importa mais para vocês. E é o quê? Que além das dos responsáveis tributários definidos na legislação municipal, eu tenho no Código Tributário Nacional, no artigo 134, inciso 6, a responsabilidade tributária dos tabeliães, escrivães e demais servidores de ofício pelos tributos devidos sobre os atos praticados por eles ou perante eles em razão do seu ofício e que a gente tem que lembrar da responsabilidade dos tabelhães escrivães notários em geral essa responsabilidade ela é subsidiária ela não é direta é que quer dizer o que quer dizer com isso Rogério para que exista a eu tenho duas hipóteses de responsabilidade. Dos tabeliães, escrivães e notários. A primeira é a responsabilidade subsidiária. Que ocorre decorrente do quê? De omissão nos atos que ele praticou. A responsabilidade por omissão, oposa ou dolosa, mas omissão, é uma responsabilidade subsidiária. E que quer dizer isso? Vamos imaginar, lá num contrato, numa escritura de compra e venda, que tenha na legislação municipal o dever de que na escritura pública se consigne na legislação municipal, ou nos códigos de norma, geralmente tem essa previsão, aqui no Paraná é assim. A previsão de que conste na escritura pública a prova de quitação do ITBI. O tabelião, o notário, ele, quando vai lavar a escritura, ele esquece de pedir isso. O funcionário, ou ele mesmo, não importa, por algum motivo, há uma omissão. Na regularidade fiscal dessa escritura pública. Essa omissão também é reparada pelo registrador, que registra aquela compra e venda sem recolhimento do tributo. Eles respondem? Respondem. De que forma? Subsidiária. A fazenda pública apura o valor do tributo, tenta cobrar do sujeito passivo, se o sujeito passivo não tiver patrimônio para responder, para pagar essa dívida, aí a responsabilidade será. Do tabelião ou do notário. Sempre subsidiário. E somente pelos atos em que ele efetivamente intervenha, mas a presença da omissão. Se ele intervém no ato, mas não tem omissão, ele não responde. Ele só responde pelos atos de omissão em que intervém. E de forma subsidiária. Só que lá no artigo 135, eu tenho a figura da responsabilidade tributária direta. A responsabilidade tributária direta dos tabeliões, escrivães, notários é pelos atos que tenham intervido com dolo ou fraude, que é a chamada teoria dos atos ultra -víris. Vejam, é completamente diferente a figura do notário ou do tabelião que esquece de certificar o pagamento do tributo, ou do registrador que, por omissão, registra uma compra e venda sem que tenha havido o pagamento do imposto devido. É bem diferente. E, por exemplo, e eu não estou dizendo que isso aconteça, gente. A gente tem que... É, hoje em dia está muito chato, o mundo tá, sempre está é, deixando um disclaimer enquanto vai falar. Mas eu não estou dizendo que aconteça, estou dizendo que pode acontecer. Ou, eventualmente, já tenha acontecido. Se aconteceu, é uma exceção. imagina o seguinte. Tu vai lá, faz a tua escritura pública. Faz a tua escritura pública. O tabelião diz: "Não, tá aqui a guia de pagamento do ITBI". Tu paga a guia de pagamento do ITBI, paga a guia de pagamento horrível, né? Tu paga o ITBI por aquela operação. E aqui é falsa. Em vez de cair na conta da prefeitura, cai numa conta lá de um terceiro e frauda a operação. Ao o registrador, pode ser qualquer um deles. Vejam, nesse caso a responsabilidade não é subsidiária, ela é direta. Por quê? porque eu, o, o comprador, eu estou de boa fé, eu paguei a guia, foi me dada a guia, eu tenho comprovante de pagamento, tenho comprovante de pagamento, e está lá pagamento aí a empresa falsa lá é PMI FI, aí para apareceu na guia PM PM é, FI, ó, Prefeitura Municipal de Foz do Iguaçu, tá pago, ótimo, show. paguei. Nesse caso, a responsabilidade será direta. A fazenda pública vai diretamente no responsável tributário. Essa é uma peculiaridade. Vamos seguir então. Deu para entender bem, contribuintes e responsáveis, especialmente a responsabilidade, especialmente a responsabilidade pessoal e direta, né? Que é nos casos de dolo ou fraude. Vamos falar então um pouquinho, vamos seguir, falar sobre a base de cálculo. A base de cálculo do ITBI é o valor venal do imóvel conforme o Código Tributário Nacional. Do imóvel ou do direito real. Conforme apurado pela autoridade fiscal. A autoridade fiscal ela vai apurar essa, essa base de cálculo por meio do seu chamado cadastro imobiliário. Essa é a regra, por meio do seu cadastro imobiliário. O que a gente tem que lembrar? Primeiro, que o valor venal apurado para fins de IPTU não coincide necessariamente com aquele apurado para o lançamento do ITBI. O que diz é isso, Rogério? Não entendi. O valor venal do IPTU não é necessariamente aquele adotado para o lançamento do ITBI. Não. Por quê? Porque o valor do ITBU, do IPTU, ele é um cadastro imobiliário não necessariamente atualizado. Não necessariamente atualizado. Veja, é muito comum, é muito comum que nós tenhamos é, o rei imóvel cadastrado no município como uma como um terreno. E já tem obra lá em cima. E já tem obra lá em cima. E aí, quando faz compromisso de compra e venda, quando faz compromisso de compra e venda, não se vendeu um terreno, se vendeu uma casa com dois andares, piscina, sauna e sei lá o que mais que as pessoas botam nas suas casas hoje em dia. E aí, quanto vai pagar, Está lá no IPTU o cadastro de quanto? 100 mil reais. Mas é uma casa que vale 2 milhões. O município não vai aplicar o valor venal com base no cadastro do IPTU, ele pode fazer uma, um arbitramento do valor. O Código Tributário Nacional, no artigo 148, permite que, discordando a base de cálculo, discordando a administração tributária dos elementos da base de cálculo indicados. Pelo sujeito passivo, ele pode arbitrar o valor conforme os critérios administrativos. E o segundo, esse é muito comum de acontecer, que é a tese 20. Muito, muito, muito. É incrível, às vezes a gente trabalha com direito tributário, a gente que julga direito tributário, a gente vê como, muitas vezes, a administração pública ela tem certa dificuldade em, em aplicar os entendimentos quase, às vezes, simulados às vezes com, com súmula vinculante. Vejam, o valor venal do imóvel para a definição da base de cálculo do ITBI, no caso de alienação judicial, é o montante alcançado em asta pública. Vejam, quando eu tenho alienação judicial, eu posso ter um valor completamente diferente dos cadastros do município. E Isso até hoje. Essa decisão do STJ, se não me engano é de 2002, 2003, o STJ já decide assim. E até hoje eu julgo a ação de repetição de indébito, eu julgo ação anulatória, eu julgo mandado de segurança envolvendo essa questão. Na alienação judicial, quem arremata um bem em leilão paga ITBI pelo valor da arrematação, não pelo valor venal constante dos cadastros do município, nem pelo valor de avaliação do bem. E o que eu quero dizer com isso? Imaginem um imóvel que vale um milhão de reais. Esse imóvel, ele, apesar de ter um valor de mercado de um milhão de reais, após as sucessivas impugnações a as questões lá, tudo, ele é avaliado em R$ 800 mil. Reais. Quando ele for a leilão, ele vai a leilão por qualquer preço que não seja preço vil. O Código de Processo Civil estabelece que considera-se preço vil o valor inferior a 50%. Portanto, esse imóvel vai a leilão e vai ser arrematado por 400 mil reais. O município não pode cobrar o ITBI nem por esse valor nem por esse valor ele vai cobrar o ITBI pelo valor da arrematação. Isso é essencial que a gente compreenda porque é muito né, é muito comum Está dando para acompanhar pessoal podem botar as dúvidas se nossas aulas ao vivo são legais por isso que tem essa possibilidade aí de vocês nos acompanharem com as suas dúvidas ao vivo. Vou ver aqui o chat. Já tem uma pergunta aqui do Luciano. Em razão da decisão do STF, tema 1124, nos registros que envolvem compromisso de compra e venda. Acredito que seja possível a dispensa do recolhimento do imposto invocado pela parte. Realmente, é, Luciano, ótima pergunta, ótima consideração. E eu concordo contigo. Eu concordo contigo. É, eu acho que realmente, após essa decisão, se deve começar a rever. E, mas eu vou dizer uma coisa para você vocês. Estou estudando para cartório. A, a, o regime jurídico do cartório, ele era para ser um regime jurídico muito mais célebre, Mas o legislador, ele por algum motivo, o legislador constituinte, entendeu que cartório e justiça são irmãos e combinam. Talvez né? porque botou a fiscalização dos cartórios a cargo do poder judiciário. Para mim, uma atividade muito mais executiva do que judiciária. E isso traz toda a mentalidade do judiciário, e a mentalidade do judiciário é uma mentalidade conservadora. Não conservadora no sentido de costumes, não, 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 vejam, não vejam por esse sentido. É conservador sentido de, se é assim, deixa assim. Deixa assim. Prova disso, sabe como é que se tratava um juiz? No Brasil, colônia de 1585, juiz de direito. Sabe como é que chamava quem julgava os recursos contra essa decisão? Desembargador. Então quer dizer que em 500 anos, o Judiciário Brasileiro não só é, manteve, como apesar da Constituição de 88, ter dito que ó, nos TRTs, TRS e TRFs não tem desembargador, é juiz, vamos começar a tratar todo mundo como juiz? Vieram o pessoal dos TRTs, TRT, TRFs, TRS e por portaria passaram a chamar de desembargador. Então, quando a gente pensou que ia modernizar, deu dez passos atrás. O que eu quero fazer essa volta para responder a questão do Luciano do tema 1124? Eu concordo com ele. Eu acho que a partir do tema 1124, é lá no registro de imóveis que tem que ser comprovado o recolhimento do ITBI. Não mais na abertura da escritura pública. Não mais. Mas eu tenho duas situações. Uma, eu posso interpretar. É, que isso não vai acontecer porque não vai haver modificação no código de normas, nos códigos de normas, e os tabeliões e os notários vão se regir por eles. E o segundo, mesmo que eu considere essa, essa lógica do tema 101124, nada impede que os municípios, por lei, alterem a sua legislação tributária e estabeleçam substituição tributária. Estabeleçam que o tabelião, que vai lavar a escritura pública, ele é responsável tributário pelo recolhimento. E aí o tabelião para lavrar vai exigir. Então, apesar do tema, eu concordo. Eu acho que o Supremo está certíssimo. Eu acho que não vai ter grande, não vai ter grande mudança, Luciano. Vai por mim. Esse respondia a tua, a tua questão. Né? Qualquer coisa é só seguir que a gente, é só fazer de novo o que a gente faz ali. Mas vamos lá. E não está tá legal no chat. Está dando para acompanhar. Vamos lá. Vamos seguir então. Falando de base de cálculo, vamos falar das alíquotas. No que diz respeito às alíquotas, compete a cada município ou ao Distrito Federal a sua fixação. Eu não tenho limitação constitucional diferente lá do, do, do ITBI, do ITCMD, que eu tenho o Senado agindo como um agente, como um magistrado tributário, no sentido de controlar e organizar os eventuais conflitos tributários. Eu não tenho. Então, o único critério, o único que, critério que eu tenho é a proporcionalidade. É o único critério que se tem para definir as alíquotas é a proporcionalidade. Que elas não se mostrem excessivas, que elas não se mostrem desproporcionais à fixação, à arrecadação ou mesmo ao valor venal do bem. Eu, não, a, eu, eu gosto de usar a expressão, mas eu não uso muito o que o Supremo meio que descaracterizou que é desde que não tem efeito confiscatório. Mas como o Supremo Tribunal Federal entendeu que a vedação ao confisco deve ser analisada à luz de toda a carga tributária e não de cada alíquota individualmente, é, não é tecnicamente correto à luz da jurisprudência do STF falar isso. É, mas do ponto de vista da doutrina teoria tributária, é, o que se vede é o efeito confiscatório e só pelo pagamento do tributo em determinada Fração de tempo, tu acabe perdendo a titularidade do bem para o pagamento dos tributos. O que não se admite, e aí a súmula 656 que a gente já falou, é a fixação de alíquota progressiva com base no valor dos bens ou dos direitos transmitidos. Porque aí eu estaria utilizando o critério da capacidade contributiva do sujeito passivo sem previsão constitucional para tanto. Para tanto. É a súmula 656. Outra coisa importante que a gente tem que lembrar é a súmula 110 do STF. A súmula 110 é uma súmula lá dos anos 60, uma das primeiras súmulas que o STF lançou, quando começou a acumular lá nos anos 60. E ela. Depois ah, já, já respondo aqui a Nádia. E o que ela vai falar é o seguinte, e, e, e vai ter aplicação até hoje, que eu não tive alteração substancial. O imposto de transmissão inter intervivos não incide sobre a construção ou parte dela, realizada pelo adquirente, mas sobre o que tiver sido construído ao tempo da alienação do terreno. Então, já vou explicar, só vou falar o que a Nadia está falando aqui, vamos ver. Por experiência prática, vejo que cada prefeitura estabelece seus parâmetros para cobrança do ITBI. Já vi base de cálculo como valor venal, como valor do negócio, valor de avaliação bancária... Realmente, eh, Nadia, o, o, o código tributário nacional ele deixou e a própria constituição deixou muita coisa aberta, deixou muita coisa aberta para pra... a que saiu do ar aqui no YouTube, deixou muita coisa aberta para o município. Então eu, eu tenho essa mesma impressão que acaba gerando um pouco de falta de uniformidade nos tratamentos. Mas o que a súmula 110 do STF quer nos dizer? Como é que a gente fundamenta ela? Súmula 110 do STF, ela basicamente eh, o que ela quer dizer é o seguinte, ela está fazendo uma referência ao artigo 114 do CTN. O que o artigo 114 do CTN fala? O artigo 114 ele estabelece. Que o fato gerador aplica-se às alíquotas do fato gerador. No momento da sua ocorrência, isso quer dizer o seguinte: o que, que tem que lembrar? O lançamento ele tem dupla natureza. O lançamento, na mesma proporção que ele é declaratório da ocorrência da, do, do nascimento da obrigação tributária, ele também é ele também é constitutivo do crédito tributário. Bom, o que isso quer dizer, Rogério? dizer que o fato gerador é constitutivo? Quer dizer que ele declara que ocorreu lá atrás o um fato gerador? Por isso que ele é retroativo. Então, olha só. Que alíquota eu vou aplicar? Eu vou aplicar a alíquota vigente na data de ocorrência do fato gerador. O lançamento se reporta à data de ocorrência do fato gerador. É o que diz o artigo 114 do CTN. Então, olha só. O fato gerador é a transmissão de bens inter-vivos. Se o fato gerador é a transmissão de bens inter-vivos. É a transmissão da propriedade. Quando eu transmito a propriedade, ainda que de forma imperfeita, porque eu só perfectibilizo com o registro, eu crio um marco temporal. Então, olha só, se eu vendi um terreno, se eu vendi um terreno, fiz um compromisso de compra e venda no valor de 100 mil reais. O que eu transferi foi a propriedade no valor de 100 mil reais. Valor venal cadastral do município, eu não estou nem pegando aqui o valor da operação, nada, valor venal, cadastral do município só que eu fiz um compromisso de compra e venda e não registrei quando eu vou registrar, que é o tema 1124 para perfectibilizar a propriedade eu vou não tenho mais um terreno, eu tenho uma casa não tenho mais um terreno eu tenho uma casa e por ter uma casa, ela não vale mais 100 mil agora ela vale um milhão Vem o um município e diz o seguinte, não, Rogério, eu quero que tu pague TBI pelo valor de agora. Aí vocês podem dizer, Rogério, mas o tema 1111 diz que o fato gerador acontece na data do registro. Sim, só que o fato gerador se reporta, ele vai retroagir a data que ocorreu a efetiva negociação. Porque eu não posso tributar o que não existia. Lá quando eu fiz a compra e venda, eu vendi um terreno. Eu transmiti um terreno. O comprador, por qualquer motivo, não registrou e agora ele construiu uma casa. Então o que ele vai pagar pela casa? Porque ele não transmitiu, ele não recebeu uma casa, ele recebeu um terreno. Então, mesmo com o tema 1124, a súmula 110 permanece aplicável. Claro. Permanece aplicável até enquanto o Supremo mantiver, né? Nos na, na, municípios. Vão começar a confrontar essa súmula à luz do tema 11 e 24, e talvez nós tenhamos uma mudança lá na frente. A gente nunca sabe o que vai ser no futuro. Mas hoje, a lógica de um é diferente do outro. Um é a lógica da ocorrência do fato gerador, para fim de momento de pagamento, de recolhimento do tributo, e o outro é para fins de aplicação de alíquota e da base de cálculo. Vamos seguir. Ainda que o STF, Súmula 656, ele não admita alíquotas progressivas em função da do valor do imóvel, né, em função do valor do imóvel, o STF conjugou o RE 917.845. Ele entendeu constitucional, Acabou minha pilha da minha canetinha, ele entendeu constitucional a existência de alíquotas diferenciadas. Conforme a forma de aquisição dos bens. E que quer dizer isso? Eu posso ter alíquotas diferenciadas se eu estiver diante de uma permuta, se eu estiver diante de uma sessão, se eu estiver diante de uma compra e venda. Por quê? Porque o município, quando estabelece, por exemplo, que na permuta a alíquota é menor, ele reconhece que um fato tributário, no sentido de que é comum que as pessoas permutem e não registrem. Então, o município baixa a alíquota para incentivar o registro. Na compra e venda, ele pode fazer uma alíquota maior, porque as partes têm interesse efetivamente em registrar. Porque aquele, aquele cartaz que está lá no registro de imóveis não é fictício. Quem registra não é dono. No direito brasileiro, quem registra efetivamente não é dono. Quem registra não é dono. Essa é a lógica que a gente tem que seguir. Vamos lá modalidades de lançamento. Vejam, o ITBI, o ITBI, ele é um tributo que ele pode ter duas modalidades de lançamento. Né? Duas. Por quê? Depende da legislação municipal. Muitos, muitos, muitos municípios adotam o lançamento por declaração. E que é o lançamento por declaração? É aquele em que eu tenho a participação do sujeito passivo por meio da informação por meio da informação da base de cálculo. O que o sujeito passivo declara é a grandeza econômica do tributo, a sua base de cálculo. Então geralmente nos municípios nos municípios em que o lançamento se dá por declaração, o imposto é calculado com base no valor declarado perante a escritura pública e a administração pública ela tem duas opções: ela aceita aquele valor declarado, e, portanto, calcula o valor do tributo e emite a guia para pagamento. Ou ela discorda daquele valor e ela vai fazer o arbitramento na forma do artigo 148. Sempre tomem muito cuidado com o arbitramento. Vocês vão achar alguns autores, mais antigos principalmente, que vão chamar, vão tratar o arquivamento como. O arbitramento como modalidade de lançamento. E modalidade de lançamento, ele não é. Ele não é. Ele é lançamento, ele é a modalidade de obtenção da base de cálculo. Hoje, já começou a crescer nos municípios, já começou a crescer nos municípios a utilização dos lança, do lançamento por homologação. No lançamento por homologação, que é o artigo 150 do Código Tributário Nacional, óbvio que a Fazenda Pública tem uma participação muito menor. Muito menor. O que a Fazenda Pública faz no lançamento de promulgação? Nada. Nada. A, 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 a princípio, nada. Porque o próprio sujeito passivo, independente de qualquer concurso da administração tributária, ele verifica a ocorrência do fato gerador, identifica a matéria tributável, identifica o sujeito passivo, calcula o valor do tributo, aplica a alíquota adequada, se for o caso, reconhece e aplica e indica a Punição, a multa, e independente de qualquer atuação do sujeito passivo, ele procede o recolhimento do tributo. Procedido o recolhimento do tributo, a administração tem três condutas que ela pode adotar. E ela tem o prazo de cinco anos para fazer isso. A contar do que? Da ocorrência do fato gerador. Primeira conduta. A administração pública pode expressamente homologar aquela operação. E com isso eu tenho a extinção do crédito tributário. Por quê? O pagamento antecipado extingue o crédito tributário. Artigo 150, parágrafo 1 do CTN. Mas a extinção está condicionada a uma condição resolutiva. Então ela só produz efeitos quando ocorre a situação. Então eu pago, o pagamento por si só extingue, mas os efeitos de extinção do crédito estão submetidos a uma condição resolutória. Então a administração tem três coisas que ela pode fazer. Primeira, homologar expressamente a operação e homologando expressamente a operação, extingue o crédito tributário. Então, no lançamento para homologação, o sujeito vai lá, ele mesmo entra no site da prefeitura, indica o número da escritura que ele está fazendo, ou o cartório que ele está fazendo, indica o valor da operação. Indica o valor da operação, apura o valor do tributo, aplica a alíquota cabível, imprime a guia de recolhimento, paga e entrega no cartório. Entrega no, no serviço de registro, no serviço de. De tabelionato A administração tem cinco anos para o quê? Homologar expressamente a sua operação, homologou, extinguiu o crédito tributário. Segunda coisa que a administração pública pode fazer é não homologar a operação. Não homologar a operação. Ao não homologar a operação, ela vai fazer o quê? O lançamento supletivo. Então, o que, que acontece no lançamento por homologação do ITBI, dos municípios que adotam? O município vai lá, eu faço todos os procedimentos, calculo o valor, uso como base o valor da escritura ou outro valor que eu entenda é devido e a administração tem cinco anos. Para fazer o quê? Para homologar tacitamente, expressamente ou para discordar da homologação, fazer o lançamento de ofício supletivo. Então eu vou lá, comprei um terreno, paguei 350 mil, 250 mil reais no terreno. O município quando vai fazer a análise desse procedimento, esse processo administrativo lá, ele percebe: não, peraí. Eu nunca vi terreno nesse condomínio ser vendido a 250 mil. O menor preço que eu vi aí foi 350. Então vem aqui, Rogério, presta esclarecimento. Me comprova aqui que tu pagou 250 mil. Traz aqui os comprovantes de pagamento bancário para confirmar que efetivamente esse foi o valor da operação. Aí eu vou lá, levo. Os comprovantes. E eu tenho que eu paguei 350 mil. O município vai lá, lança a diferença, mas as multas, se for o caso. Ele discorda, ele arbitra o valor e lança com base em arbitramento. Terceira situação que eu costumo sempre chamar no tributo de lançamento por é a Fazenda Pública atuar como nem-nem. Tá? O que é nem-nem? A Fazenda Pública nem homologa expressamente, nem deixa de homologar fazendo lançamento supletivo. Nessa hipótese, transcorrido o prazo de cinco anos, eu tenho a chamada homologação tácita e, com ela, a extinção do crédito tributário. Dá para perceber que, para a administração, o melhor é o lançamento por homologação. Ele costuma ser utilizado em municípios maiores. Em municípios maiores. Por quê? Porque ele representa um ganho de. de de efetividade para a administração e de eficiência muito grande. Imagina o município de São Paulo, imagina quantas, quantas, quantos contratos de compra e venda, quantas escrituras públicas de compra e venda de imóvel acontecem diariamente no município de São Paulo. Imagina ele adotando ele lançamento por declaração, todos dias, cada escritura para... Em cada escritura para, vai lá para o setor competente da prefeitura para avaliar se aquele valor venal declarado pela parte é o melhor valor. Isso vai demorar seis meses, talvez um ano, dependendo da situação. E as partes estão ali, na insegurança jurídica. Então esses municípios adotam o um lançamento por homologação. Porque ele tem cinco anos para fazer uma das três operações: concordar, discordar ou não fazer nada e deixar uh, homologar tacitamente. Já os municípios menores, já os municípios menores tendem a adotar o lançamento é, por declaração ou até mesmo lançamento de ofício. E por que, que eles fazem isso? Porque eles têm tempo. Então, no meu município aqui de Foz do Iguaçu, adota lançamento por declaração. Meu município, né? O município não é meu. Eu moro no município. Sou um cidadão município. Aqui é um lançamento por declaração. Apresenta a escritura pública lá na prefeitura... E eles vão lá e concordam ou não, e às vezes avaliam por mais. Então, tu compra um terreno, e o caso comprou o terreno por 250 mil, o município entendeu que valia 300 mil, 303 mil. Foi lá e lançou por 303 mil, arbitrou o valor de 303. Vamos lá, vamos falar então de isenções e imunidade, antes caminhar para encerrar a nossa nossa aula. Primeiro, as isenções elas são previstas na legislação municipal e geralmente elas vão estar ligadas. Os municípios vão estar como critério o quê? Ou o valor do imóvel, ou o valor do imóvel ou a operação. Então, é muito comum que municípios estabeleçam imunidades ligadas ao valor do imóvel por questões de ordem social para diminuir o máximo possível a irregularidade urbana, né? Os conflitos, muitos, muitos, muitos é, tra trabalhei muitos anos em vara civil, e quase todos os conflitos possessórios envolvem contrato não registrado sempre dá problema é, é, ação de adjudicação compulsória e aí faz a ação de adjudicação ou se não uso capião o uso, uso capião é, que o sujeito faz para para não aplicar o itbi é, e tem o compromisso de compra e venda Aí ele vai lá, ah, eu tenho esse como com não vou fazer a adjudicação compulsória, eu quero uso capião, porque aí não pago ITBI. Então, e tudo isso gera prejuízo para o município. Então o município vai lá e faz o seguinte: ó, as compras, as transmissões de propriedade imobiliária de até é, 100 mil reais, até 100 mil reais ou 50 mil reais, elas estão isentas do pagamento do ITBI. Às vezes a forma de transmissão, permuta, isenta de ITBI justamente para incentivar o quê? a regularização fundiária do município um dos grandes problemas dos municípios é mesmo a questão da regularização fundiária é muito problema envolvendo essa situação não é, é bem é bem comum mesmo esses são bem comuns esses problemas em relação às imunidades eu tenho aqui é, eu tenho aqui o artigo 156 parágrafo 2 que é o último tema que a gente vai tratar hoje o artigo 156, parágrafo 2 ele concede em relação ao ITBI imunidade. Então aqui é uma hipótese de limitação constitucional ao poder de tributar. As imunidades, elas são regras negativas de competência. Então o município não pode nem criar o ITBI em relação a esse valor. E qual é a hipótese de imunidade do artigo 156, parágrafo segundo? Sobre as operações de transmissão de bens ou direitos incorporados ao patrimônio de pessoa jurídica em realização de capital, nem sobre a transmissão de bens ou direitos decorrente de fusão, incorporação, cisão ou extinção de pessoa jurídica. Ressalvado, contudo, a hipótese que a atividade preponderante do adquirente por compra e venda desses bens, locação de bens imóveis ou arrendamento mercantil. Olha só, o que a Constituição fez foi, de certa forma, incentivar a instituição de pessoas jurídicas, reforçar o mercado. Vejam, hoje o grande problema no Brasil é a execução. O problema processual no Brasil é a execução. O que é da execução? A ineficiência. Por que é a sua ineficiência? Porque, especialmente em pessoa jurídica, a constituição de capital é um tanto quanto ilusória. Quem já participou de um, de, um, de um contrato? Quem já participou de um contrato de, de sociedade? Sabe que todo mundo declara, todo mundo declara um capital social, diz que integralizou naquela data em dinheiro, mas ninguém botou, ninguém botou dez mil reais na conta de uma empresa. Para reforçar essa essa solidez, para reforçar essa solidez das pessoas jurídicas, a Constituição incentiva dizendo o quê? Sempre que eu for realizar capital, que eu for Constituir uma sociedade e integralizar esse capital. Se eu, para integralizar, eu transmitir bens, eu transmitir bens ou direitos reais, não haverá incidência do ITBI em relação a essa operação. Assim como não vai haver em relação à fusão, incorporação, cisão ou extinção da pessoa jurídica. Também não vai acontecer. E justamente para quê? Para incentivar. É, incentivar as, a criação e desenvolvimento de pessoas jurídicas. Então, essa é a lógica. E aí, falando sobre isso, nós tivemos também recente, que é o que a gente vai jogar aqui, o tema 796. É um tema que foi julgado também em 2020, portanto, é importante para concurso público. O que o STF decidiu? A imunidade em relação ao ITBI, prevista no inciso 1 do artigo. O parágrafo 2 do artigo 156 da Constituição não alcança o valor dos bens e exceder o limite do capital social a ser integralizado. Então é o seguinte, o é que o Supremo está dizendo aqui? Se eu, sou, eu vou ser sócio de uma empresa, eu vou ser sócio de uma sociedade, né? porque empresa é atividade. E o capital social dessa sociedade é de um milhão de reais. E eu tenho 30% desse capital social. E eu vou integralizar o meu imóvel, vou integralizar o meu capital com um imóvel no valor de 500 mil reais. A imunidade só alcança o valor de 300 mil. Sobre esses 200 mil de diferença, eu vou pagar o ITBI. Mas vejam que bem, o ITBI incide não sobre o valor total do bem, mas só sobre o valor que exceder o capital a ser integralizado. Pessoal, vou responder aqui as dúvidas que o Luciano colocou uma consideração assim. Esse julgado ainda deve gerar muita discussão, pois como responsabilizar a serventia que faz o registro, seja pela corregedoria ou pelo pagamento, se agiu de acordo com o tema pacificado? Realmente, realmente, isso tem toda a razão. Eu acho que é um julgamento que cria problema, porque cria muito problema, porque ele acaba contrariando, por exemplo, toda a jurisprudência que diz que o fato gerador não é, mas aí ele acaba prejudicando a súmula 110, numa né? interpretação literal, quando a gente interpreta a súmula 110, à luz do código tributário ela fica muito mais simples, né? É, então é bem é bem complicado, Luciano. Eu acho que essa, esse julgamento do de Supremo deveria ser melhor esclarecido. É, eu percebo uma coisa: o STJ, se vocês pegarem as súmulas do STJ antigas, dos anos 90, até nos anos de 2010, por aí, são súmulas muito curtas. Muito curtas. Hoje, o STJ já começou a sumular indicando um pouco mais da rácio-decidente daquele julgamento. Não sei se vocês percebem isso. E, então, é, fica melhor de entender. Alguns julgamentos com repercussão geral, a gente tem que sentar, e lá, ver os votos. Às vezes, os votos não são tão claros, assim. Né? Os votos deixam de analisar questões fundamentais. É, eu costumo dizer, por exemplo, não é o nosso tema, não é um tema tributário. Mas tu pega ali o tema 793, tu pega o tema 793, do, que é o tema da judicialização da saúde. É, o Supremo diz que os entes são solidários, é, devendo o, o juízo de, de redirecionar a, a execução para o órgão competente. Mas ele não diz como é que vai se dar esse redirecionamento. Tendo é cumprimento de sentença. E aí, imagina o seguinte: imagina que eu tramita todo um processo contra o Estado e o município. E aí, lá na sentença, eu entendo que aquilo é de competência da União. Aí eu condeno a União que não participou do processo a ressarcir o Estado e o município? Ou eu simplesmente declaro esse fato o Estado e o município pede com a da Justiça Federal? Então, vejam, em direito tributário a gente tem muito mais forte isso. Tem muito mais forte isso. Porque o Supremo nem sempre tem a clareza. Para indicar os, os caminhos prováveis que a realidade, de quem vive no dia a dia, né, dentro de um cartório, ou dentro de um município, ou dentro de uma, de uma administração tributária, ou dentro do judiciário mesmo, repercutir. Pessoal, é, agradeço muito a presença de todos e de todas vocês aqui. É, vou pedir para me seguirem nas redes sociais. Minhas redes sociais são bem fáceis, é Prof. Rogério Cunha. Tudo. Vai lá no Instagram e bota Prof. Rogério Cunha vai me achar. Vai lá no Facebook, bota Prof. Rogério Cunha e vai me achar. Vai lá no Telegram e procura canais, procura Prof. Rogério Cunha e eu vou estar lá com vocês. Show, pessoal! Muito obrigado. Agradeço muito a presença de vocês aqui. Espero que tenham gostado. Espero que, possa, que a, nossa, a nossa aula possa ter ajudado vocês a compreender um pouco mais de TBI e entender. As questões que nós tratamos aqui são questões eminentemente focadas para concursos públicos. Por isso que a gente se abste... eu me abstenho um pouco de questões mais práticas do dia a dia do cartório, porque eu sempre penso que primeiro vocês têm que passar. Né? E vocês vão passar, se Deus quiser. E para isso a gente tem que trabalhar com o ITBI de concurso público, como ele é cobrado em concurso público pelas bancas. Então, essas são as questões principais que nós tratamos. Espero que tenham gostado. Agradeço a Estratégia por me convidar para falar aqui no primeiro Congresso Estratégico para Cartórios. Foi um grande prazer. Fiquem com Deus. E até o nosso próximo webinar.